tá ali cortando mato. A mamãe tá dentro do nosso chalé. E aqui o papai. Olha aqui a mamãe. Fala aí pro pessoal. Fala aí pro pessoal. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. Oh no, it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for Pessoal, olha meu cavalo. Que lindo, amor, seu cavalo. Como que é o nome do seu cavalo? Sereio. Sereio? É. E essa é a nossa casa. E quem é o sereio? Eu não sei onde ele tá. Tá escondido de mim. Vamos achar ele? forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. Fala, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo, né? O que a gente está fazendo hoje, Isa? Cortando o mato e também fazendo fogueira. Não, a gente está juntando madeira para poder fazer a fogueira. Vai ficar de noite, né? Vamos filmar Não vamos filmar a fogueira? Vamos fazer e a vou fogueira comprar ali. marshmallow pra nós comer. É porque é igual no campamento que eu gosto. Igual um campamento? É, coloca no galho e come e queima um pouco. Pessoal, quem não se inscreveu, se inscreve no canal, né? E deixa o like e aciona o sininho para que, Isa? Para não perder nenhum Vídeo. vídeo, né? E E quem tá chegando, né? também tem o meu vídeo. Se inscreve no meu vídeo também. E também vai Qual é o lá. nome do seu canal? Canal da Isadora. Se querem assistir no meu vídeo, Se quer alguma diversão, no meu vídeo. então, o que você vai falar pro pessoal que tá chegando agora? É um negócio. Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Nosso canal, qual que é o conteúdo do nosso canal? Eu não sei. O conteúdo é de roça, é de estar roçando a grama,
fazendo o trabalho de roça, né? Olha aqui, Plantando. pessoal. Fez um escorregador aí. Então, galerinha, a gente tá aí finalizando aí a roçada aí, que tem muito mato ainda mais pra cima lá. E acabou a gasolina da máquina, só que acabou o óleo. Agora a gente vai ter que ir lá na cidade, comprar óleo pra máquina, pra poder estar terminando de roçar aqui, né, o mato. E tá bem sujo, galera. Pessoal, tá afundado. Tá bem sujo aqui, ó. Agora a gente vai ter que juntar todo esse mato aqui, arrancar, limpar. A gente ia arrancar o mato aqui na enxada, mas não vai dar para fazer isso, porque muita coisa. A gente vai juntar essas madeiras que tá aí jogado pro chão Pra fazer e vamos plantar o resto da grama aqui, né, galera? Que a gente já fez o buraco e não plantou. E pessoal, tá muito E aquelas que a gente já plantou, ela já pegou, né, amor? Pessoal, tá muito pedacinhos. vento. Muito vento, amor. Galera, não sei não se vai chover, olha o jeito que tá escuro pra lá, ó. Tá muito escuro. Pode ser que venha uma chuva aí mais tarde. Depende do vento aí. O vento tá soprando em direção, né, pra trás da nossa câmera gear aí. E tomara que essa chuva não venha aqui, porque senão vai atrapalhar o nosso trabalho aqui. E tem que E a gente tem que acabar hoje, de né? casa. Senão a gente vai ter que ficar dentro de casa. E nem vai dar pra fazer a Então, pessoal, a gente tá fogueira. indo na cidade agora. Beleza? É pra fazer a fogueira. Vamos lá? Bora lá, galera? Bora lá. Papaco tá dando caindo na cabeça. Então, gente, olha pra vocês verem como que ficou aqui. Que o Wanderson roçou. Ficou bem gostoso agora, é só rastelar e arrancar esses matos aqui, né? E pra poder plantar as coisas. Ó, aqui atrás do chalé também ele roçou ali que tava muito alto. Roçou mais pra trás ali também. Agora a gente tá juntando os pedaços de madeira que não vai usar mais pra gente fazer uma fogueira aqui. Então ali a gente também cortou o mato, que tava bem alto, agora tem que arrancar aqueles matos dali. O Wander tá tirando o prego das madeiras pra poder queimar, né, amor? Isso aí, pessoal, arrancando os preguinhos aqui, porque isso aqui é perigoso, você acaba queimando, deixando os pregos, aí fura o pneu do carro depois, né? Para evitar isso a gente tá arrancando. Aí tirar tudo os pregos aqui, queimar. Agora a gente ia passar óleo ali na cerca, mas não vai dar tempo, tá tentando escurecer. Deixar para outra semana. Essa hora passa muito rápido, né? Então. Aí vamos fazer marshmallow para Isadora. Né, Isa? Vai fazer marshmallow? Achou, galinho? Fala pro pessoal que fazer marshmallow. Sim. Fala pro pessoal que fazer marshmallow. Vamos fazer marshmallow. Aqui, ó. Ah, que legal. Você conseguiu achar então um pauzinho pra fazer, né? Cadê o marshmallow? Tá ali guardado. É só assim, Isa. Já tá bom já. Dá o seu. Daqui. Quer? Não, gente, queimou. Mas é assim mesmo. Aí, ó. Queimado? Ó. Vai, deixa eu ver seu marshmallow. Acho que é sim, exato. Tem que queimar mesmo, Isa. Ele queima.
pessoal, estamos aqui assando marshmallow. A Isadora queria marshmallow. Gostei muito. Eu queria experimentar para mim ver que sabor que tem isso aqui. Não tem muita graça não, galera. Ele é mais gostoso sem assar. É, sem assar é mais gostoso. Ele vira, nossa, uma meleca, né? Fica muito mole. Fica uma meleca só. Mas assim mesmo. Então, galera, aí, acabei de tostar ele ali. O marshmallinho, vou experimentar para ver se ficou bom. Ficou o meu bonzinho. O seu ficou bom? Galera, é isso aí, né? Espero que você gostar do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um comentário aí, né? O que vocês acharam do vídeo. E pessoal, se assistiram todos os nossos vídeos, pode se inscrever lá. Inscreve no canal, né? Uhum. Deixa o like e ative o sininho para poder receber todas as notificações. Isso aí, galera. Por hoje é só. E vamos seguir em frente que a gente ainda tem viagem para fazer. Beleza, galera? Valeu, um abraço. Tchau! Tchau, pessoal. Até mais.